Ai, que saudade. Cheguei aqui pra contar o que aconteceu. Deixei esse vidinho aqui no início do meu último dia de trabalho na Melissa, que foi no dia 30 de dezembro. 30 de dezembro. E como eu sempre compartilho tudo aqui com vocês, gerou várias dúvidas. Ô, por que você não ficou? Várias dessas questões. Muita gente ficou animada com eu voltar pra Melissa, né? O rolê é longo, não deu muito certo. Eu podia ficar, eu tinha a chance de ficar, mas não rolou. E aí eu vou contar pra vocês, atualizar, assim, o que aconteceu nesses últimos tempos. Eu demorei pra vir aqui pra falar com vocês, porque é um assunto bem pessoal e às vezes a gente não sabe como dizer muito bem, porque na internet eu, particularmente, sempre exponho aqui pra vocês, né? Só que quando você ainda não tá entendendo o que tá acontecendo, é muito difícil compartilhar. Então eu tava meio perdida, assim, assimilando tudo, passei por algumas coisinhas e aí eu vou contar pra vocês por que que eu não fiquei, o que que houve, aí vocês vão entender e bora. Quem me acompanha sabe, tanto aqui quanto lá no Instagram, às vezes não dá pra compartilhar aqui, eu compartilho lá rapidinho no Stories, que eu vim de um ano doente. Passei por vários perrengues no ano de 2021, inclusive o pior ano da minha vida, tudo bom, ainda bem que passou. Comecei logo o ano com dengue, aí eu perdi peso, e aí depois eu comecei a ter algumas crises que eu não entendia. Vomitava muito, perdi mais peso, ia pro hospital, nada adiantava. Nessa ida e vinda de hospital, eu não tinha convênio, então eu sofri bastante, até eu conseguir fazer um convênio, descobri que eu tinha pedra nos rins. Só que aí depois eu vim descobrir que tudo que eu tava passando não tinha nada a ver com as pedras no rim, eu só descobri ela mesmo, que eu tava indo no hospital fazendo exame pra caramba. E feito isso, tipo, foi um ano muito conturbado, porque eu senti muitas dores, eu passei muito mal, eu tive muita crise. E no ano de 2020 foi o ano que eu comecei a trabalhar com a internet, foi o melhor ano da minha vida. Gente, como pode, né? Olha como a vida é, que ela dá na cara da gente. 2021, pior ano da minha vida. 2020, melhor, mas tamo aí, né? Tudo não terá. Aí quando... tava trabalhando com a internet, claro, trabalhar por conta não é fácil, gente. É um desafio que eu venço dia após dia. Eu não tinha creche, né? A gente veio de uma pandemia, estamos ainda.
Então, não tinha creche, era eu cuidando do Bernardo o tempo todo, eu doente, aquela cobrança, aquilo tudo, e eu entrei numa confusão louca. Claro, eu fui conseguindo manter aqui com vocês e lá no Instagram também, o que dava, mas foi muito difícil. Tanto é que teve vários períodos que eu sumia, que eram esses períodos piores de crises, assim, que eu não parava de vomitar, que eu não parava de chorar, eu não sabia o que estava acontecendo comigo. Depois de tudo isso, claro, eu me prejudiquei no meu trabalho e eu precisava de uma renda extra, que no caso, a minha já não estava mais dando conta, até porque eu não estava produzindo tanto. Nesse final de começo de novembro, final de novembro, minhas crises deu uma melhorada, que foi o momento que eu falei, não, eu preciso reagir. E foi quando eu consegui voltar pra milícia, mandei mensagem pra minha gerente, voltei, tudo certo, até onde eu compartilhei com vocês. Quando eu fiz isso, já não foi uma decisão fácil pra mim. Não sei se vocês já voltaram para o emprego que vocês tinham, mas assim, eu saí de lá 3 anos atrás, eu tinha pedido demissão porque eu já não estava, não era aquilo que eu queria pra mim. E tipo assim, eu voltei, então eu pedi pra voltar, você recapitula tudo. Como vai ser... o meu filho, como eu falei, ele não tem aula e antes minha mãe cuidava dele super tranquilo. Só que agora minha mãe cuida do meu sobrinho e pra ela ficar com os dois não dava. Foi bem conturbado, mas eu fiz dar certo. E como sempre entendendo tudo, né, confiando no caminho de Deus, nos propósitos e tudo, eu falei, não, eu vou, eu sinto que eu preciso ir, eu tenho que ir, na verdade, e aí eu vou dando um jeito. Tanto é que o Bernardo passou 15 dias em São Paulo, na casa da minha sogra, que também não foi fácil pra mim. Aí, sem contar que lá ele trincou o cotovelo. Gente, meu dezembro, olha, trabalhei do dia 16 de novembro até o dia 30 de dezembro na milícia. Meu contrato era de 45 dias. Até o dia 17 de novembro, eu tava ótima. Eu consegui... Ótima sim, né, gente? Eu chorava bastante, mas tava ótima até então. Fui trabalhar, tava tudo tranquilo, tava tentando compartilhar com vocês. Claro que era dezembro, eu tava exausta, eu não ia conseguir compartilhar tudo. Fui seguindo o baile, fui indo. Quando chegou no dia 20 de dezembro, tipo, semana do Natal, que eu ia bater... Não necessariamente bater a minha meta, mas que eu ia chegar muito perto da meta, que eu ia conseguir ganhar um bom dinheiro, eu caí de novo, gente. Mas eu não caí assim, ai, Roberta, não sei, eu caí pior. Parece que cada vez que vinha essas crises, me derrubava mais e mais. E aí, parecia que quando tudo tava se ajeitando, eu caía de novo. Foi o que aconteceu na semana do Natal. No domingo, se eu não me engano, o Natal foi no sábado e no domingo, né? Eu comecei a passar mal num domingo antes. Eu já acordei mal. E aí eu tava no trabalho, veio ânsia de vômito. Aí fui no banheiro, vomitei, tentei almoçar, saí até mais cedo pra almoçar e não tinha falado nada pra ninguém ainda, que eu tava passando muito mal. Aí eu comi, tipo, eu fiz o meu pratinho lá no self-service, eu comi, tipo, 2 colheradas, shopping lotado, domingo, dezembro. Eu botei pra fora. Era longe o banheiro, eu tive que sair correndo, enfim. Aí eu voltei pra loja, graças a Deus a minha gerente, ela é minha amiga há um tempo, ela conhece o meu trabalho, gente, eu sou capricorniana. Nesse dia que eu tava vomitando muito, que eu tive que ir embora, cara, eu fui chorando, vocês não fazem ideia o tanto que eu chorei, porque tipo assim, cara, faltar com compromisso acaba comigo. Assim, ela tinha me dado uma oportunidade, era dezembro, precisava vender e tava acontecendo tudo aquilo comigo de novo, mais uma vez e pior. Aí, ok. Nesse domingo, meu pai foi me buscar, me levou pro hospital, me acalmou no caminho, porque eu não parava de chorar, até me emociona. Fui pro hospital com meu pai, me deram um atestado, outro dia eu tava de folga, não consegui melhorar. Conclusão, passei a semana do Natal todinha vomitando. Gente, mas era assim, eu vomitava, porém eu não comia. Chegou uma hora que eu já não tinha mais nem o que vomitar, só era um buraco tão grande no meu estômago, um vazio, eu não consigo explicar pra vocês em palavras. Porque assim, eu tenho gastrite, eu sou intolerante à lactose, eu sempre fiquei muito enjoada, só que não era igual, tipo, era diferente, não era nada que eu comia, eu só não conseguia comer. Eu não conseguia comer, eu não conseguia dormir, eu não conseguia fazer nada, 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 nada. Aí tá, no dia 24 de dezembro, eu voltando do hospital com o meu pai, ele falou assim, filha, isso não é normal, não é possível, você precisa se benzer. Aí, por coincidência, minha irmã ligou, falou assim, mana, vamos em tal lugar comigo? Era numa loja pra ela comprar um cropped pro Natal. Aí eu falei assim, vou, ela falou, você tá passando muito mal? Eu falei assim, tô, mas eu passo mal o tempo inteiro, então, tipo, pelo menos pra eu sair de casa, eu passo mal na rua, né? Isso que ela entrou no carro, eu comecei a conversar com ela, e eu falei que, tipo, eu precisava de ajuda, velho, porque não tava dando. E aí meu pai tinha comentado pra eu ir numa benzedeira. E aí ela falou, meu, tem uma aqui. Nessa aqui, antes da gente ir no lugar que a gente ia, a gente já passou na benzedeira. E aí ela não estava lá.
Mas eu peguei o WhatsApp dela e eu mandei mensagem. E aí eu expliquei pra ela tudo que tava acontecendo comigo no... Ai, gente, minto! Tudo isso daí foi no dia 23 de dezembro, tá? Não no dia 24. Aí eu expliquei no WhatsApp à noite pra ela tudo que tava acontecendo comigo. E aí ela falou assim, vem amanhã aqui cedo pra eu te benzer. Eu fiquei uns 5 dias sem comer. Gente, uns 5 dias sem comer. Sério, eu achava que eu ia morrer, porque eu só emagrecia, não conseguia comer, não conseguia fazer porra nenhuma. Eu fui. Quando eu cheguei lá, ela me benzeu e falou que eu não estava bem, que eu realmente precisava de ajuda. Nesse dia, que foi no dia 24, que ela me benzeu, à noite, foi Natal, eu consegui comer um pouquinho pela primeira vez. Isso já encheu meu coração, assim. E ela falou assim, eu preciso que você volte amanhã pra eu te benzer de novo. Aí, no dia 25, eu fui e ela me benzeu mais uma vez. E aí, ela falou que eu precisava, né, como eu falei pra vocês, que eu precisava de uma ajuda. Porém, eu não conhecia ela, né, tipo, eu tinha visto ela duas vezes na minha vida. Então, assim, eu procurei uma pessoa que eu confiava, que é o meu amigo, ele é um bandista. E aí, eu expliquei pra ele tudo o que tava acontecendo, a minha prima também, que trabalha com isso, ela me auxiliou de algumas coisas. Gente, eu sou muito leiga no assunto, tipo, real, eu nunca nem acendi uma vela pro meu anjo da guarda, sabe? Eu não tomava um banho, eu não fazia nada. Então, assim, eu sempre tive muita fé, mas eu ia com a minha fé mesmo. E a gente precisa afirmar, né, pras coisas funcionarem. Enfim, eu não vou entrar em detalhes com o que aconteceu comigo, né? Mas o que eu tive e o que eu talvez ainda tenha, mas que eu tô me cuidando, né? Vai dar tudo certo. É um problema espiritual. Eu estava com um problema espiritual do caralho. Então, assim, tudo que eu fazia não adiantava, remédio na veia não adiantava, porque não era isso, gente, não era. Então, eu precisei cuidar desse outro lado. E graças a Deus, eu consegui, né? Isso foi agora no começo de janeiro, porque toda essa confusão aconteceu comigo no Natal e no Ano Novo. Então, assim, como que eu vou procurar alguém? Como que eu vou fazer alguma coisa entre, tipo, Natal e Ano Novo? Então, assim, eu respeitei o meu tempo, eu fui dia após dia melhorando bem aos poucos. Eu fui tomando conta da minha mente também, porque esse último ano foi muito difícil pra mim. Pra eu controlar minha ansiedade, pra eu controlar... tudo que a gente passa, né? A minha própria mente. Então, assim, eu me cobrei muito. Foi uma loucura, tudo isso prejudicou um pouquinho o meu psicológico. Mas aí agora resolvi me dar essa calma, respirar. E fazendo tudo, tomei meus banhos, ligo vela pro meu anjo da guarda agora. E agora tá fluindo, gente. O que eu queria falar pra vocês, uma dica, assim, no geral, que foi o que aconteceu comigo e que a gente só aprende na pele, a gente não ouve as outras pessoas, tomem cuidado com quem vocês colocam dentro da casa de vocês. Principalmente no quarto de vocês, na cama de vocês. Então, assim, é só um toque. Conversem muito com o anjo da guarda de vocês, se possível, liguem uma velinha pra eles de vez em quando. E cuidado com quem vocês colocam dentro da casa de vocês, tá? Confiem na intuição de vocês, foi o que eu ouvi, foi o que eu deveria ter feito, foi o que eu não fiz e foi onde eu tomei. Mas a gente sempre aprende com as lições da vida, né? Porque, pra mim, eu sempre sentia que eu precisava de um algo a mais, né? Eu precisava cuidar da minha espiritualidade e eu sempre ia deixando pra lá, sabe? E não é assim, gente. A gente precisa realmente se cuidar. Eu não tô falando pra ir em lugar nenhum. Tipo, você pode ir pra igreja, você pode ir aonde você quiser, onde você se sinta bem, mas você tem que se manter conectado. E ainda mais eu, como eu me exponho bastante, enfim, deu esse rolê todo aí. Mas depois de tudo isso, eu fui começando a comer e agora faz um mês que eu tô comendo, me cuidando. E é isso. Sobre a Melissa, de início, tipo, até quando eu pedi pra entrar, eu já tinha falado que eu queria ser extra, que eu precisava juntar um dinheirinho pra ser extra. Então até a minha gerente achava que eu não queria ficar. Aí no começo, quando eu tava indo muito bem e tal, aí ela chegou a perguntar pra mim num dia, ela falou, Rô, você quer ficar? Aí eu travei assim na hora, porque como eu sou responsável, gente, como você vira pra uma pessoa que, tipo, tá te dando um emprego fixo, você vai e fala, não, eu não quero. Sendo que eu tinha várias dívidas, não sabia o dia de amanhã. Aí eu pensei e falei, quero. Só que eu conversei muito com Deus, sabe, desde o início. Porque o meu medo era esse, sabe? Tipo, de eu ter saído de um lugar já que talvez não estivesse me fazendo tão bem. Não o lugar, nem as pessoas, porque vocês sabem a minha história com a Melissa, vocês sabem que eu amo lá, mas eu já tinha saído de lá. E tava feliz vivendo o que eu queria, que era compartilhar minha vida com vocês, ver da internet, cuidar da minha família. Muito bem, eu estava muito bem. E aí, de um ano, eu regredi tanto, várias questões, e aí eu tava no mesmo lugar. E aí eu tinha medo, tipo, tinha um receio de, meu, será que essa vai ser minha vida de novo, sabe?
E não, em momento nenhum, menosprezando isso, eu sou muito, muito grata. Graças a Deus, a esse dezembro, que eu trabalhei em novembro e dezembro, eu consegui quitar minhas dívidas, uhul, tudo certo, gente, graças a Deus. Não fiz tanto quanto eu gostaria, tanto quanto eu poderia, mas foi essas questões aí, tudo que aconteceu. E aí foi isso, tipo, chegou o final, não tinha nem como eu ficar, né, meu povo? Um alívio pra mim, até porque quando eu saí, porque eu tava nessas questões, eu tava tendo que resolver isso, eu tava tendo que cuidar de mim. E foi isso, gente. Agora é vida que segue. É sempre procurar aprender pra não cair nessas coisas, ouvir dicas, ouvir os mais velhos. Também na cara, sabe? Eu acho assim, de verdade, eu acho que a gente sempre passa não romantizando o sofrimento, porque, olha, eu tenho. Tô com rancinho de gente que romantiza algumas coisas, sabe? Mas, tipo assim, real, a gente precisa aprender, a gente precisa despertar pra algumas coisas. Como eu, até que me considerava uma pessoa evoluída, nunca fiz mal pra ninguém, tava sempre na minha, precisava aprender, gente. Eu vi que eu aprendi, que eu tomei na cara, valorizei pessoas certas, vi quem tava do meu lado de verdade, quem não tava, vi quem segurou o perrengue comigo, quem tava chorando comigo, me levando pra hospital no Brasil inteira louca, porque realmente, até em Campos eu fui pro hospital. Aí foi isso. É isso que aconteceu, é por isso que eu não estou na Melissa, eu estou lá no meu Instagram, eu vou estar aqui, vou vir com vários videozinhos, tem até resenha de uma Melissa pra fazer pra vocês. Obrigada por compartilharem a vida comigo, eu amo sentar aqui e conversar, gente, eu me exponho tanto, por que eu me exponho assim? Mas enfim, é sobre isso, e tá tudo bem, ou não, mas no momento tá. Então assim, eu já até engordei um pouquinho de novo, porque ó, eu tô comendo. Tem várias questões envolvidas, tem autoestima, de perder peso, tem várias coisas, mas graças a Deus eu tô me respeitando, como eu falei pra vocês, tô fazendo tudo no meu tempo. E no final dá tudo certo, sempre com a minha fé aí inabalável. E ó, vocês não vêm com graça não, que nada mais pega em mim, hein? Um beijo, meus amores, eu espero muito que vocês tenham gostado. Até a próxima!